público é um dos principais medos do ser humano. Em outro idioma, então, nem se fala. Você tem medo de falar inglês ou conhece alguém que tenha? Então esse vídeo é pra você! Fala, protagonista! Meu nome é Luciane, eu sou mentora e cofundadora aqui da Raisin. E se essa é a sua primeira vez no canal, se inscreve, ativa as notificações para você ficar sabendo sempre que tiver vídeo novo por aqui. Toda semana são vídeos para te apoiar a superar os desafios ao longo aí da jornada rumo à fluência. E também vídeos com conteúdos de inglês e exemplos para viagem, para trabalho, erros comuns para você cortar caminho e ir direto à fluência. Imagine só a seguinte situação. Um turista está andando na rua e quer saber aonde que é o caixa eletrônico mais próximo. E aí ele se depara com duas pessoas e pergunta: "Where is the nearest ATM, please?" Onde é o caixa eletrônico mais próximo, por favor? Uma das pessoas já fez inglês anos, entende muito da teoria, consegue ler, consegue ouvir, até entendeu a pergunta do turista, conseguiu formular na cabeça, mas travou. Não consegue falar, não consegue colocar nada para fora. Já a outra pessoa não tem assim tanto conhecimento de inglês, sabe mais ou menos, fala com alguns erros, mas conseguiu ajudar o turista a chegar no caixa eletrônico mais próximo. Essa situação é clássica de quem tem medo de falar inglês. Muitas vezes, a pessoa passa anos estudando, sabe tudo da gramática, todos os verbos, lê pra caramba, consegue ouvir, entender, até formula a resposta, mas não fala. Na hora de colocar pra fora, chega até a suar e não sai. Esse é o seu caso? Ou de alguém que você conhece? Bom, esse vídeo eu vou trazer para você alguns pensamentos comuns que passam na cabeça de quem tem medo de falar inglês. E pode ser que esse seja um dos pensamentos que esteja passando na sua cabeça na hora que você tenta falar. E aqui eu vou te trazer algumas estratégias para você começar a pensar diferente e na próxima vez que você tiver que falar, pode ser que te ajude. Primeiro pensamento que passa na cabeça de quem tem medo é: as pessoas vão me corrigir. Gente, a não ser que seja professor, que sim, é capacitado e tá ali no papel de te corrigir, te mostrar o certo, para que você possa chegar cada vez mais perto de níveis de proficiência, ninguém vai te corrigir. Isso eu falo por experiência própria. Quando eu cheguei na Polônia, eu tinha muito medo do que as pessoas iam pensar, das pessoas me corrigirem. Eu tinha feito 8 anos de inglês e quando eu cheguei lá, eu travei. Eu lembro até hoje o dia que a primeira pessoa falou comigo em inglês lá. Eu fiquei assim, ó, meu Deus, e agora? O que eu respondo? Porque polonês não ia, né? Tinha que ser inglês e vai que vai. Até eu ver que aos poucos as pessoas não estavam literalmente nem aí se eu tava falando certo ou errado. Elas queriam me conhecer, queriam saber sobre o meu país, queriam trocar informações comigo. Isso era o mais importante. E a mesma coisa que acontece aqui. Não sei se você já teve a oportunidade de receber ou de conhecer alguma pessoa de outro país que tá aqui no Brasil, que fala português ou tá aprendendo. As pessoas falam errado. E a gente não corrige, a gente acha bonitinho até, nossa, que legal, a pessoa tá aprendendo, olha como que ela já sabe português. Ou até mesmo na nossa língua nativa, né? Você falando com um amigo e tal, se ele der uma derrapada no português, você corrige? Dificilmente, né? O mais importante, gente, é se comunicar, é passar a mensagem, é fazer com que aquele momento do diálogo aconteça. Se você ficar com medo, se as pessoas vão te corrigir, isso vai te impedir de você dar o primeiro passo. Então, se esse pensamento passar pela sua cabeça, troque ele por: as pessoas vão me ajudar a evoluir. Porque sim, se acontecer delas te corrigirem, não encare como algo negativo. Encare como uma oportunidade de, na próxima vez, você acertar. O que as pessoas vão pensar se eu errar? Deixa eu te contar uma coisa. As pessoas vão pensar que você está aprendendo. As pessoas vão pensar, nossa, que bacana, que ela está se desafiando, que ele está indo além. Pensa quantas pessoas dominam um segundo idioma. No Brasil, só 5% fala inglês. É muito pouco. Então, se você está falando, você já faz parte de um grupo diferenciado. Não pense no que as pessoas vão pensar, não.
Pelo contrário, pense enquanto você tá cada dia evoluindo. E isso acontece muito, esse pensamento, né? Principalmente com adultos. Adultos, quando estão aprendendo inglês, já querem começar sabendo tudo. Isso porque, às vezes, no trabalho já são reconhecidos, na família. Imagina, acima de 30 anos aprendendo inglês. Imagina, como que eu vou falar errado? Olha, pro inglês, você não tem 30 não, tá? Pro inglês, você é uma criança. Você tá ali, ó, no beabá ainda. E é justamente isso, a incapacidade de se colocar no lugar de aprendiz que impede você de falar. Não pense que você tem que saber tudo. Pense que você tem que falar e errar e acertar. Então, se você está aprendendo inglês, tenha isso na cabeça. Se coloque no lugar de aprendiz. Você vai precisar começar do degrau 1, degrau 2, degrau 3 e assim vai. Então não fique com medo do que as pessoas vão pensar se você falar errado. Quando isso passar pela sua cabeça, pense. As pessoas vão pensar que eu estou aprendendo. E tá tudo bem. Que bom que você está aprendendo. Porque se você não passar por esse estágio, você nunca vai chegar num estágio mais avançado. Afinal, em outras áreas da sua vida, você também começou do começo, né? Tudo começa do começo. Um outro pensamento, um terceiro pensamento bem comum que passa na cabeça das pessoas é: ai, mas eu ainda não sei o suficiente para falar. E aí aqui eu te pergunto, o que é saber o suficiente para falar? O quanto que você acha que você precisa saber? Pensa numa criança que está aprendendo aí o primeiro idioma de pequenininho. Quando ela vai para a escola, com 6 anos de idade, a criança já sabe falar. Ela não sabe falar corretamente, ainda comete erros, mas ela fala. E ela não esperou saber o suficiente para começar a falar. Por que você acha que você precisa esperar saber muito para dar os primeiros passos no inglês? Você precisa saber o que você quer falar e aí sim buscar o vocabulário. Por isso que a gente sempre fala das situações. Ah, eu quero me apresentar. Então legal, vou aprender esses conteúdos. Ah, eu quero falar sobre o que eu gosto de fazer no final de semana. Ótimo, vou aprender como falar isso. Se você for pensando em situações vivenciadas, esse medo de, meu Deus, eu só vou falar quando souber, vai diminuindo. Porque aí você tem certeza que aquilo que você aprendeu, você vai conseguir usar. Mas não pense que você precisa saber muito para falar, não. Você precisa falar. E aí, conforme você vai falando, mais você vai errando, mais você vai acertando e aos poucos você vai aprendendo. O grande erro é esse, as pessoas investirem muito em atividades de input, ou seja, ouvir, ler, só para depois falar. Na verdade, tem que ser uma mescla dos dois. Consome conteúdo, aprende a teoria e aplica ao mesmo tempo. Nisso você vai engatinhando e andando ali para frente. Senão, você vai sempre ficar parado, com um monte de conteúdo na cabeça, mas na hora de falar, não consegue colocar para fora. Então, não pense em saber tudo. Pense em saber aquilo que você precisa para o momento que você está para chegar onde você quer. E um pensamento também muito comum é: se der branco na hora de eu falar, meu Deus, se eu não souber uma palavra? Se você não souber uma palavra, você tenta pegar os 1000 sinônimos que deve ter para essa palavra. Em português é assim também. Você fala português desde que nasceu. E eu tenho certeza que às vezes dá um branco em algumas palavras. Tudo que você não usa, você esquece. O nosso cérebro, ele é seletivo. Então, não adianta você achar que, nossa, você vai lembrar de tudo 100% do tempo. Porque você não vai. Inclusive, a gente já falou aqui do porquê que a gente esquece o que aprende na aula de inglês. Se você não viu esse vídeo, recomendo que você assista. Então, sabendo que isso é natural, que você vai esquecer, pense que na hora que você for falar, se der um branco, tenta pegar o sinônimo, tenta pegar a explicação. Ah, eu não sei como é essa palavra. Dá uma volta tentando explicar o que é a palavra, mas se comunique. Não deixe que isso impeça. Pelo contrário, isso pode deixar a sua conversa até mais intrigante. Ai, você tá lá falando com alguém e fala, oh my god, I don't remember those words, but you know. Então comece a usar esses chunks, que é outra estratégia aí, na hora que você tá falando e esqueceu, você fala, you know, this thing, that, e aí você descreve, aquela coisa que,
aquele lugar onde. Vai escrevendo, escrevendo, escrevendo. E a pessoa que você está se comunicando, ela mesma vai te dar a palavra. E nisso você já vai lembrar, porque você teve que usar mais energia do seu cérebro para explicar, diferente do que já vinha ali de bate-pronto. Então, não pense que, meu Deus, vai dar branco. Vai dar branco, sim. Até no seu idioma, às vezes, dá branco. E tá tudo bem. Se não souber, troca, explica melhor. Beleza? Então, aqui vamos aos pensamentos e as frases que você vai usar para combater os pensamentos quando virem. O primeiro, as pessoas vão me corrigir. Pé, você vai usar? As pessoas vão me ajudar a evoluir. O segundo, o que as pessoas vão pensar de mim se eu errar? Quando isso vir, você fala, as pessoas vão pensar que eu estou aprendendo. E tá tudo bem. O terceiro, eu preciso saber mais vocabulário para começar a falar. Pé, eu preciso saber o que eu quero falar e aprender o vocabulário correspondente. E o quarto, se eu falar e der branco, nessa hora você pensa, se eu falar e der branco, eu vou utilizar outra palavra, ou eu vou explicar o que eu quero falar. E aí, você se identificou com alguma dessas frases? Alguma vez já pensou ou já ouviu alguém falando sobre isso? Então comece a usar esses antídotos, a pensar de maneira diferente. E a entender que o medo, ele é um sentimento positivo. Imagina se você não tivesse medo de pular aí de um prédio ou de colocar a mão no fogo quente. Imagina os estragos que você faria. O medo, ele nos protege de situação que pode nos trazer em perigo. E esse sentimento, ele é um sentimento que antigamente a gente precisava, porque o ser humano estava constantemente em estado de alerta. Podia vir um bicho lá na floresta, podia algo acontecer. Mas hoje em dia, você não precisa mais tanto desse sentimento. Então, quando o medo vier, você tem ali, ó, artifícios, estratégias, ferramentas para combater. E como que você vai fazer isso? Primeiro, se colocando no lugar de aprendiz, entendendo que você está aprendendo, entendendo que você vai errar, que para você acertar, você precisa passar por esse estágio do erro. E aos poucos, você vai desbloqueando. E por fim, eu queria te dar algumas dicas de como você consegue, sozinho, ir treinando um pouco a questão de falar, para na hora que tiver com outra pessoa, ir perdendo um pouco o medo. A primeira dica é, fale na frente do espelho. Essa é uma dica que ajuda muito você a começar a criar essa nova identidade no segundo idioma. Sim, porque a gente muda quando está falando inglês ou um outro idioma. A expressão do rosto muda, a maneira que a gente fala, e é importante você começar a criar essa nova imagem. Isso vai desenvolver uma melhor autoconfiança. Então fale na frente do espelho, se possível, grave a imagem para você se ver falando, para você ir se acostumando com o som da sua voz em outro idioma, e na hora que você for falar com alguém, você já está mais preparado, mais confiante, já se reconhece nesse papel. Outra coisa que ajuda também é você gravar áudio, né? Se ouvindo falar também, você pode gravar áudio em todo momento. Acordou? Vai gravando áudio falando as ações. Tá cozinhando? Vai gravando áudio falando. Nisso você vai treinando a musculatura e falando, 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 aquilo vai fazer parte da sua realidade. Quanto mais você fala, mais você erra, mais você acerta e mais você se acostuma com isso que é falar um segundo idioma. Então, cada ação que você vai fazer, grava um áudio, vai ali falando, vai que vai, e aos poucos você vai perdendo esse medo. E outra coisa que ajuda muito a perder o medo de falar é se envolver com pessoas que também estejam aprendendo assim como você. Pessoas que querem evoluir, pessoas que estão ali num ambiente seguro para que o erro seja visto como uma oportunidade de aprendizado. E o fórum de conversação que a gente tem aqui na Raise, gratuito e aberto ao público, é uma oportunidade, porque a gente simula como seria na vida real sem ser. Então, você já vai se preparando, vai treinando aí para na hora do jogo fazer bonito e perder o medo.
Cada semana é um tema diferente e temas da atualidade. E a gente fala sobre viagem, sobre livros, sobre filmes, sobre natureza, sobre várias coisas. E aí só tem algumas regrinhas. Não pode falar em português e não pode pedir ajuda do professor que está ali coordenando a rodada do fórum. Porque é justamente para você sentir o frio na barriga, sentir todas as emoções e na hora que for a vida real, você já está mais preparado. Isso porque você vai estar rodeado de pessoas do mesmo nível que você. Você vai ver que também, assim como você, tem pessoas que também erram, que também estão superando os seus desafios. Então, se você quiser participar dos fóruns de conversação, eu vou deixar o link aqui na descrição, onde você consegue se inscrever, e aí você vai receber os dias dos fóruns, os temas. Lembrando que é gratuito, é aberto ao público, e é uma super oportunidade para ou acelerar aí a sua fluência, ou você que já sabe, manter a fluência do inglês. Então é isso, eu espero que você tenha gostado dessas dicas, que elas tenham te ajudado a você começar a perder o medo de falar inglês, que você comece a pensar diferente e aos poucos evoluindo. Não se esquece de se inscrever no canal, ativar as notificações, porque sempre tem vídeo novo aqui para te ajudar.